Não é porque as palavras se parecem que necessariamente a produção dessas palavras nem rimar estão rimando. Tá errado? Não é como a gente faz sempre, não. Esse vídeo é contraindicado para quem odeia inglês. Que agressividade, quem é que odeia inglês? Para que isso? Você tem liberdade de odiar o que quiser, viva a democracia. Começamos por... que se pronuncia... Para de tossir! Rough é o contrário de gentle, rude, grosseiro. Para uma pele smoothzinha, use a nova linha de cremes Jequitop. Smoothzinho, eu acho. Mas se não usar, fica rough, que também é o contrário de smooth. Rough, aqui, áspero, e smooth, smoothlizinho. Eu gostei do smoothlizinho. Ah, ter uma pele lisinha que nem a minha é difícil. É tough. Tough e rough rimam! Muita gente pronuncia though como though porque é mais parecido para nós brasileiros. Though é uma conjunção adversativa que junta duas informações que não naturalmente seriam colocadas lado a lado. Though this is an English vocabulary video, let's talk about cooking! Though é dental vozeado, linha nos dentes, though é D normal. Ai, au! Coloca um R. E let's go through this door! Through é através, também comum nas redes de fast food, escrito assim, ó, THRU, through. Bow! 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 Trunk, bow, branches, twigs. Se você gostou desse vídeo, aperte os botões de praxe. Se não gostou, dê um jeito de desver esse vídeo. It's tough.